primeiro quero pedir desculpa por não estar presente e também quero aproveitar a oportunidade para dizer viva este Dia Mundial do Turismo e começo também agora por agradecer este prémio, este mérito, medalha de mérito do turismo, que para mim é uma grande honra, já que também fui uma das caras de uma campanha muito importante para o nosso país, que foi West Coast Portugal. E foi um ano muito bom, tanto para Portugal como para mim, com esta medalha de ouro nos Jogos Olímpicos. Foi bom porque eu também sei que todo o povo vibrou comigo e futuramente esperemos que tudo também continue a correr bem e que Portugal também dê também saltos para a frente e com os meus objetivos também, saltar os 8 metros e que também seja mais um motivo de alegria para este povo maravilhoso que me tem apoiado e que possa contagiar os outros países todos e que possam ver também um pouco da nossa cultura, que é muito rica, e eu estou muito contente por ter inserido num país tão rico em cultura e história como Portugal desde os meus 6 anos. Por isso acho que eu tenho pensamento positivo que tudo correrá bem, também acredito que tudo correrá bem também para Portugal. Obrigado.